gravados. Muito bom dia a todos que estão a ouvir o rádio TV Bandava. Meu nome é responde a partir do Aeroporto Internacional Oswaldo Vieira Vina de São, onde o primeiro-ministro de Portugal, nesse país, depois de visita de 2 dias na Guiné-Bissau, está na conversa com o chefe de diplomacia guineense, doutora Suzy Carla Barbosa, ministro de Estado e de Negócios Estrangeiros, Cooperação Internacional e das Comunidades. Rádio TV Bandava na sua cobertura desde a chegada do primeiro-ministro do país. Já agora, primeiro-ministro de Portugal na lista do país. Na despedida desse oficiais de portuguesa, embaixada de Portugal, depois. Thank you.
muito obrigado a todos aqueles que acompanharam até este momento. Esse fim de visita de primeiro-ministro de Portugal, que é António Costa, disse ao país. Agora, Tiago, muito obrigado. Porque isso fica na volta.